Meus amigos queridos, mais uma vez, eu e Madalena vamos entrar aqui, ó, nesse lugarzinho, vamos deixar essa pista que vai para Poços de Caldas, vamos entrar aqui, ó. Agora nós vamos ali numa pessoa maravilhosa chamada Elizabeth e o marido dela chama Senhor João. Essa senhora, ela fez uma matéria, eu fiz uma matéria uma vez com ela, ela fazendo queijo. E eu senti no coração de conversar com ela. E ela conversando comigo pelo telefone, disse que estava passando uns momentos um pouco difícil. Contou lá umas coisas que eu não posso falar aqui. E nessa conversa que nós tivemos um com o outro, eu falei, Madalena, nós temos que ir lá, bem. Então nós estamos indo. Essa estradinha que vocês estão vendo aqui é bem precária, viu, gente? Bem precária. E a cidade de Santana de Caldas, né? Santana de Caldas. Ela é precária, perigosa. Tem que fazer isso aqui, esse trecho devagar. E pelo que eu fiquei sabendo, essa estradinha não é tão velha não, sabe? É uma estradinha até nova, deve ter talvez uns 2 anos, 3 anos, por aí. Mas você sabe, né? Não é fácil fazer e manter uma pista dessa aqui assim não. Tem umas curvinhas bem fechadas mesmo. Se vir uma carreta, tem que ficar esperto. É que aqui acho que não passa carreta, gente. Pelo que eu entendi, aqui só passa caminhão que carrega leite e carros pequenos. Carreta não tem nem condição de trafegar aqui. Tem uma visão linda, viu? Como que eu acho bonito esses lugares. Estão fazendo uma casa lá, bem, ó. Telhadão da hora. Olha um lugarzinho chamado Quintal do Céu. O que será que é isso, hein? O que será que é o Quintal do Céu, hein? Já são 8h22. Agora começou já a esquentar, ó. Como é que se porta aqui? Pede a segunda. Se a gente não quiser judiar do carro, como eu não gosto de judiar dos meus carros, pede segunda. Sol de frente outra vez, né? Naquela hora eu desliguei porque estava acontecendo isso, mas não tem problema. Eu vi um fusquinha vindo aqui nessa pista. Daqui a pouco nós vamos... Olha ele aí, ó. Ô, garoto. Acabei de encontrar com duas Brasília. Umas vaquinhas na beira ali, tá vendo lá? Já foram ordenhadas, né, bem? Certeza, né? Madalena, você sabe que eu faço por esse pinheiro aqui, né? A base para ir para casa dela é esse pinheiro que me dá a referência. De que ele cair? De que ele cair, eu tô enrolado, gente. Tem que achar outro, outro lugar para entrar. Não, daí não. Tem um pinheirinho ali atrás que é a referência que eu uso para ir para casa dela. Então tá por aqui já, ó. É aqui, ó, esquerdo, ó. Aqui, ó. Agora um pedacinho de terra. Ela ainda me falou que o lugar aqui foi mexido e pra mim não vim com carro baixo não, que ia ser difícil ir lá. Mas esse carro aqui é uma benção, ele é um carro alto e tem sido
uma maravilha na terra. Agora é sujar o bichinho, né? Sem dó. É, passou a máquina aqui, ó. Deu uma melhoradinha. Tava ruim essa entrada, viu? É, que verde lindo, ó. Eu creio que ela vai ficar muito feliz da gente fazer essa visita pra ela. Ó, a máquina caprichou, porque aqui tinha umas pedras que, meu Deus amado, pra passar naquelas pedras era um sofrimento. Melhorou bem, ó. Acho que mora o irmão dela aí pra baixo. Pezinho de limão, ó, carregadinho. As pedras que eu falei, ó. Outro carro batia embaixo, gente. Dava uma dó tão grande, saía raspando embaixo. Ainda bem que eu consegui negociar nesse daqui. Agora ficou uma beleza. Olha só. Mata burro. Deixa eu descer bem devagarzinho nele pra não... Tem um cavalinho, gente. Deixa eu ver se é um cavalinho mesmo. Eu vou até gravar pra vocês verem. Ele tá coçando. Tá se coçando num pedaço de pau ali. Pera aí. Cavalinho. Ele tá ali encostadinho no... numa madeira se coçando, ó. Olha o tamanhozinho dele, ó. É uma fêmea, né, Ben? Olha só. Se assustou com o voo das... das pombas. Aquela vaquinha tava lá em cima e veio aqui pra baixo agora. Olha o barulho que ela faz com... pra se coçar. Olha o tamanhozinho, gente, ó. É uma aguinha mesmo, bem. Uai. Uma sai, a outra vem se coçar. Olha lá, fazendo um... Ô, oh, mas eu vou falar, hein? Pode até machucar o olho dela daquele jeito ali, ó. Olha que perigo bater aquela ponta no olho dele. Pelo que eu tô vendo, Madalena, aquela madeira ali é disputada, hein? Hã? Tá sangrando. Aqui no nariz tem sangue. Deve ser de se coçar. Que coisa, né? Outro se coça aqui, outro se coça lá. É um coça-coça que eu vou falar. E a vaquinha tá ali, ó. Bonita, né, bem? É. Na hora que alguém tirar essa madeira daqui, eu vou sentir falta. Olha lá, tá vendo? Tá machucado em cima do nariz? É. E as roscas aí no chão? As roscas? Ali tem uma. Fresquinha. É uma rosca ali, ó. Ah, pronto. Agora a vaca também tá se coçando. Pegamos na sessão matinal do Coca-Coça. Do Coca-Coça. Ia falar... Coca-Coça. Ia falar Coca-Coça. Vamos mais uma vez. É cupim? É, cupim. É como a terra aqui embaixo... é uma terra escura, né? Então aqueles cupins ali ficaram daquele jeito ali, ó. Cupim. Cupim. É cupinzeiro. E falar nisso, você vai querer pôr a bota? É bom, né? Bom, registramos os três aqui na sessão coça-coça. Agora eu vou... chegar ali tá melhor cada coisa que eu vejo. Na hora que esse pau sair daí, vocês vão sofrer, hein? Tchau, vaquinha! Agora, gente, é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês não ter que fazer.
Eu e Madalena. Fazer isso aqui, ó. Tirar o tênis. Para isso ela já trouxe botas de borracha. Olha lá, bota de borracha. Também vou tirar os meus, porque nós vamos agora parar um lugar que tem muito gado. Ele deve estar ordenhando, né? Por falar nisso aqui já tá barro. Já tá barro, já. Ó, tem uma aguinha. Você com esse tênis em branco aí, né? É. Branco olha lá, ó. De cidade. Nem dá, né? Então vou desligar que eu vou colocar a bota. Por isso que nós colocamos a bota, ó. Pra vocês terem noção que beleza essa terra aqui, ó. O gado fica aqui. Depois de ordenhado, eles vêm aqui pra cima. Aí não tem condição da gente andar de tênisinho, nada disso não. O negócio aqui é chegar, meter o pé no barro mesmo, sem dó. Já registrando um belo de um animal ali, de um galo. Mais pra lá uma vaquinha. E quase que eu faço um favor pra mim mesmo de pisar aqui, ó. Olá, ó. Ainda bem que eu não pisei. Agora eu vou chegar ali na casa dela. Fizeram um veículo aí pra transportar, acho que material pra roça. Agora eu vou deixar meu carro aqui e vou lá com a Madalena. Depois, quando a gente tiver conversado um pouco mais, eu volto aqui pra gravar. Tá bom? Gente, esse pé de árvore parece um pé de jurubeba. No entanto, não é jurubeba, tá certo? Quem conhece sabe. E os frutos são dessa forma aqui, ó. Olha que interessante. E ao lado dela, nós temos um pé de Santa Bárbara que está carregado também de frutos. E é interessante como também tem uma semelhança os frutos, ó. E que está bem carregado, hein? Deixa eu pegar aquela galinha branca bonita ali. Ah, só porque eu falei, ela vai se esconder lá atrás. Foboia, que nem diz o nenenzinho, foboia. Chamada galinha da Angola. Tem várias delas debaixo daquele pé de árvore ali, ó. Que beleza de animal. Olha o tamanho do úbere dessa vaca. Coisa mais linda, né? Lindo animal, viu? Oi? São lindos, né? Belos animais, né? Olha só, até para andar dificultoso. Muito bonito mesmo. Ali tem um cachorro, um Blue Heeler. Se não olhar bem, a gente passa por ele e não vê. Confundo muito com o chão. Sossegada lá, ó. Sossegada. A galinha aqui. A cocó. Cocó, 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 cocó. Coisa, né?
Vai lá pra dentro comer alguma coisa. Deve ser sal. A outra aqui, ó. Vamos. Tá indo pro pasto de cima, Madalena. As vacas estão indo lá pro pasto de cima. Eu vou tentar mostrar para vocês. Eu não sei se eu vou conseguir, porque ela é muito esperta. Mas ele tem uma galinha pescoço pelado. Eu vou devagarzinho para ver se ela não foge. Mas ela vai fugir, ela é muito esperta. Você vê, ó. Pescoço pelado, né? E o filhotinho dela, olha lá. Pescocinho pelado igual a mãe, ó. Olha lá. Tá vendo? E vai que vai, ó. Embaçou. Opa, peraí. Vamos lá. Ela entrou lá no meio do mato. Olha lá. Pescocinho pelado igual a mãe, olha lá que bonitinho, ó. De repente começou a ventar, gente. Que linda, né? É impossível a gente passar num lugar desse e não ver essa beleza aqui, gente, ó. É um cipózinho. A Madalena estava lembrando que nós morávamos numa região onde passava trem. E no barranco da linha, onde era o caminho do trem lá, dava esses... Como é que chama isso aqui, essa florzinha? Eu não lembro mais. Não lembro. Sei que é, se a gente puxar uma dessa daqui e chupar ela, tem um melzinho, como se fosse um melzinho. Não, é que tem um beija-flor lá, ó. Ah, é verdade, tem um beija-flor lá mesmo. É verdade. Foi embora, mas tinha. Não, ele tá lá dentro. Ah, foi lá pra dentro? É, entrou lá pra dentro, tô vendo ele. Ai, que lindo, ó. Natureza é fantástica mesmo, né? Prodigiosa, né? Mostra as vacas aqui pra baixo, de terrinho. Em contrapartida, do lado de cá, que beleza, soltou a bezerrada, aproveitando que eu estou gravando, eu vou dizer o seguinte, a dona Elizabeth, ela dessa vez não quis ser filmada não, então vocês entendem que se não quis a gente respeita, né pessoal, eu estou gravando aqui porque eu estou externo, mas ela estava lá, cheia dos afazeres dela, então ela não quis e também não dava muito tempo não, porque ela tem compromisso. Tem uma coisa que eu aprendi a fazer com a Madalena é respeitar essas coisas. E agora pra eu ir embora, eu vou filmar essas galinhas aqui pra vocês. Ai, que bonito. Beleza, ó. E uma é linda que o outro, né, bem? Olha como são lindas, hein? Ali, ó. Saudáveis mesmo. Olha só. Gente, nós estamos aqui agora nos aproximando de uma cidadezinha chamada Santana de Caldas. E para minha surpresa mesmo, eu parei para gravar, mas não dá. Aqui é pista única, tá vindo um carro ali atrás. Encontramos um bando de pássaro preto, que há anos eu não... Anos não, mas faz uns 10 anos que eu não vejo. Então, eu ia gravar ali, mas infelizmente, vem vindo um carro aqui atrás e essa pista não tem acostamento, tive que sair. Vamos conhecer Santana de Caldas. Cidadezinha pequenininha, com certeza também, viu? Olha que lugarzinho mais humilde, ó. Um vilarejo. Que gostosinho, hein? Congregação cristã ali, à direita. Vai lembrar, sabe o quê? O bairro do Tatu.
pedacinho ali atrás. É. Lá descidinho ali do Tatu. Limeira, São Paulo. Aqui é uma pequena avenidazinha onde vai pro lado da Igreja então, Católica. Tem um passinho aqui. Ali embaixo acaba a rua. É. Atrás da igreja tem uma pedra. Uma pedra? Pedrona mesmo, hein? Pedrinho, sim. Pedregulinho? Na volta você faz aí? É. Será que é aqui que a dona Elizabeth vem no médico? Não, ela vai em Caldas. Um pouquinho mais pra cima, que pelo portal ali é o cemitério. Tem o pessoal colhendo café lá em cima, né? Ah, colhendo café lá. Verdade. Aqui é o cemitério, gente, ó. Última morada. É, última morada mesmo. E ali? Sítio, sítio pra lá, sítio pra cá. Cemitério mesmo. Olha lá mais a florzinha lá no chão. Ó. É mesmo. Dando... É. Então é época, né? Agora é, é isso mesmo. Que legal. Pois é, já atravessamos Santana de Caldas. Um lugar simples. Como todo lugar. Na beira da. Da, como é que fala? Da matinha ali, ó. Do lado de cá tem uma matinha. Deve ter um riozinho aqui pra baixo. Deve ter. Deve passar um córrego aqui. Deve lugar. Passar correndo aí. Lugar cegado, né? A pedra atrás da igreja. Sol? É, tô com frio. Vai parar na sombra? Para a pele, igreja? Quero ir mais pra frente, só um pouquinho. Vai descer? Quero ver aqui. Se não tiver coisa. É sítio, né? Deve ser a entrada dos sítios. Ou não? Acho que não, né? Não. Vira pra lá, ó. É, o rapaz aqui colhe feijão. Uma horta bonita aqui dentro. Então, se vira pra lá, assim. Pessoa minha, se perder aqui, perigo, né? Lá embaixo tem uma roça, ela é uma roça mesmo, né, Bem? É, um de brócolis, brócolis, couve. Parece naquela ruazinha lá de Conceição, nós fomos ver aquela casa, e fomos lá com o Cleiton, lembra? Não lembro. Olha só que lugar gostoso. Última ruazinha lá de Conceição, que nós tem parecida com essa. Não tem a matinha, mas tem a rua rebaixada igual essa. Nossa, que visãozinha boa dessa casa que tem pra baixo, hein? Só que é assim, aqui em Minas Gerais já sabe como é, né, gente? Os terrenos praticamente são todos caídos, né? Se não for pra frente é pro fundo, mas que são caídos são. Bem acidentados, né? Olha a cor, no meio da rua quase. É. Facinho. Que gostoso, né? Aí embaixo tem um campo de futebol, né? Passando perto. Ô, oh, um monte de lenha. Será que é padaria, Bem? Alguma coisa é. Torrefação? Acho que é. Tem um... chaminézinha. Você quer fazer foto lá? Não vai fazer um voozinho, não? É, eu vou fazer.
fazer, mas tem que subir, né? Deixar esse carro na sombra, tá muito quente, né? Pensa num lugarzinho tranquilo, meu Deus do céu, gente. Tranquilo demais. É muito sossegadinho, né? Para aqui perto da igreja católica agora.